que a cidade sente. A gente tem sentimento do mundo. Do mundo aqui da gente. Pra dançar nossa música, pra cantar nossa história. Pra declamar quem somos. E projetar nossa identidade. Pra poder chamar de povo, juntar o velho e o novo. Cultura. Cultura. É por aí, viu? Isso mesmo. Isso mesmo. O mundo vai nos ouvir. Vão nos topar de frente. Estamos aquecidos, preparados. Chegou a hora. A hora é agora. De soltar pro mundo a voz que vem da gente. Vozes da cultura. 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 Bom fim de tarde, bom começo de noite para você que está acompanhando a gente aqui na FEMA TV. O Escola de Artes de hoje, nessa quarta-feira, recebe uma oficina técnico-cultural sobre a linguagem cinematográfica. Lembrando que a Escola de Artes é um programa que vai receber as oficinas que foram contempladas pelo edital emergencial Vozes da Cultura, promovido pela Secretaria Municipal de Cultura daqui de Assis, junto com o Conselho de Cultura, realizada pelo Polo Audiovisual, com apoio da FEMA TV. Hoje, então, estaremos entrando por esse mundo cinematográfico que diz um pouco a respeito dessa telinha aqui que nós estamos e que nós vivemos aí, seja numa televisão, seja num computador, num celular. A linguagem cinematográfica tem seus conceitos, chaves e bem específicos. Quem vai estar falando para a gente é o Gabriel Dantas Lousada. Gabriel é comunicador social formado pela Universidade de Marília e vem trabalhando na área do audiovisual desde 2015. Trabalhou na Eco Filmes, já trabalhou na Unimar TV também, na TV Unesp, e estreou como assistente de direção em 2007, em 2017, filmando um filme chamado Caminhões, aqui da nossa região, e ele vem propor um pouco essa oficina de introdução a essa linguagem cinematográfica. O que será que o Gabriel vai mostrar pra gente? Oi, Gabriel, como vai você? Oi, Ana, tudo bem? Como é que vocês vão? Aqui tudo certo. Que bom, estou ansiosa aqui para desvendar esse mundo cinematográfico. Sim, você pode explicar para a gente como que vai funcionar a sua oficina de hoje? Sim, então, hoje eu começo trazendo os conceitos básicos da linguagem cinematográfica, pensando em quem está começando, em quem ainda não conhece, ou só ouve falar algumas coisas, né? Pode ser aquela pessoa que gosta muito de assistir filmes e quer poder entender um pouco melhor, poder ir um pouco mais além do seu entendimento, né, sobre aquilo que ele assiste enquanto entretenimento, né? Como também para quem está querendo começar a produzir algum conteúdo próprio, né, e talvez até entrar no mercado, né. Claro que nem eu falei, são conceitos básicos, né, e tudo que eu disser na oficina, ela pode e deve ser aprofundado de acordo com o interesse de cada pessoa. Aqui é só um primeiro contato, uma coisa assim. Hoje eu começo falando sobre fotografia, né? Como que dentro do discurso cinematográfico, a direção de fotografia, a fotografia cinematográfica pode ser usada para adicionar elementos da narrativa ou reforçar algumas outras coisas. E na semana que vem, bom, aí já fica para depois, né? Só para explicar para quem está assistindo a gente, essa oficina ela vai ser dividida em dois episódios, né, Gabs? Então a gente vai ter a oficina de hoje, que vai dar esse panorama, então, da questão da fotografia, de como que se vê os planos ali, como que a gente capta a imagem, né? Isso. E
Semana que vem, se você já quiser dar uma pincelada para a galera já ir se preparando. Pode ser. Semana que vem eu vou cobrir mais outros dois pontos, né? Outros dois elementos do discurso cinematográfico, que é a arte, né? A cenografia, o figurino, a maquiagem, o cenário e também o som, né? E como que esses elementos dos seus modos podem trabalhar juntos, tanto com a fotografia, ou enfim, e como eles incluem cada, como que cada um pode funcionar para contribuir ali para formar a obra audiovisual. Nossa, kit completo, hein? Adorei. Então, hoje a gente vai ter um vídeo introdutório, né? Aí as pessoas que estiverem acompanhando a gente vão mandando aí as dúvidas. Que daqui a pouco, depois do vídeo, a gente retorna. Eu com as minhas dúvidas também. Uhum. E daqui a pouco a gente volta, então. Vamos seguir. Assistir a sua aulinha de hoje. Belezinha? Daqui a pouco a gente volta, então. Tudo bem. Ok, pessoal. Então, começando a nossa oficina, eu queria dizer que, assim como outras formas de comunicação, a linguagem cinematográfica trabalha de forma estruturada para formar imagens. Essas, por sua vez, exploram a subjetividade, isso é, o olhar do espectador e a sua percepção. E vale lembrar que a subjetividade será sempre diferente para cada espectador, porque ela é moldada a partir das experiências culturais vividas por cada pessoa, formando o seu olhar e a sua percepção. E outra coisa, a linguagem cinematográfica não é somente sobre ângulos de câmera, mas ela vai muito além. Ela é, por exemplo, tudo o que nós vemos na imagem e também tudo o que nós escutamos. Todos esses elementos, eles constroem juntos as mensagens que o filme quer passar pra gente, o que o filme quer comunicar pra gente, né? Então, para além de como a câmera se comporta, se movimenta e o que ela revela, né, os personagens que ela revela, também o cenário em que eles estão, as cores desse cenário, né? A respeito do som, a trilha musical, os efeitos sonoros que nós ouvimos, ou até mesmo os silêncios. Esses elementos todos, eles trabalham juntos e eles podem ser misturados para construção dessas mensagens, para construção disso que vai ser comunicado para a gente através do filme. Então, o objetivo aqui não é focar em elementos muito técnicos, como, por exemplo, a forma como a câmera capta as imagens através da lente, ou mesmo falar de equipamentos de forma geral, mas conceitos básicos que podem ser aplicados independente das ferramentas que você tiver, ou ainda que podem te ajudar a compreender os filmes por outros ângulos e pontos de vista, facilitando outras análises e entendimentos. O que vocês vão ver aqui são conceitos básicos de fotografia, como plano, sequência, ângulos, elementos sobre a arte, como a cenografia, o figurino, o uso das cores, e sobre som, né, o uso da música, dos ruídos, dos efeitos sonoros, e como esses elementos de linguagem podem trabalhar juntos e ser utilizados na construção da mensagem dos filmes. Legal? Então vamos lá. Antes de começarmos a falar de fotografia, é importante esclarecer as unidades da imagem no cinema. São elas a cena, a sequência e o plano. A cena é um conjunto de ações que acontecem no mesmo lugar e no mesmo momento. Se a imagem vai para outro lugar ou outro espaço, muda a cena. Se a ação volta a acontecer no mesmo lugar, mas em um outro momento do filme, a gente também está falando de uma outra cena. Então, pessoal, aqui eu trouxe para vocês um exemplo de Breaking Bad. Lá no final da primeira temporada, não precisa ficar Walter e Jesse vão se encontrar com Tuco. Walter escolhe aqui o lixão para fazer o primeiro encontro. Não, onde eles vão negociar, né, e como que eles vão fazer com a produção e a comercialização do cristal. Senhor Limpeza e seu garoto. Aí, desculpa aquela treta, tá bom? Respeito, é preciso dar para poder receber. Ah,
Então eles negociam aqui nesse primeiro momento como que eles vão fazer, quanto que eles vão ter que produzir, quanto que eles vão ganhar e tal. E aí depois, esses personagens voltam aqui nesse mesmo lugar para terminar de fazer a negociação. Eles entregam um produto e eles recebem. Tá vendo? Percebem que é um outro momento, né? Então é uma outra cena, apesar de ser no mesmo lugar. É o mesmo lixão, é o mesmo ferro velho. Mas é num outro momento. Então é uma outra cena, entendeu? O que você disse? Só tô falando. Eles têm que saber que trabalham pra você. Como se eles não soubessem, né? Você tá dizendo que eles são burros? A ação dos planos precisa acontecer no mesmo lugar e no mesmo momento da narrativa para pertencerem à mesma cena. Já os planos são determinados pelos enquadramentos que uma cena possui. Toda vez dentro de uma cena que a câmera mostra algo de um ângulo diferente, pode ser mais perto, mais longe, mais de cima, mais de baixo, estamos falando de planos diferentes. A cena pode contar com vários planos ou com poucos, e intercalar entre eles, como em diálogo. Por exemplo, quando Frodo recebe o Gandalf ali na vila dos Hobbits, né? São pouquíssimos planos, mas a cena é um pouco longa, que é um diálogo, e fica intercalando entre a imagem do Frodo e a imagem do Gandalf. A imagem do Frodo um pouco mais aberta e a imagem do Gandalf. Tem, sei lá, nem 5 planos aí, na verdade. Só fica intercalando entre um e o outro, entendeu? Outra obra que eu estou trazendo aqui para exemplificar durante a oficina é Senhor dos Anéis. Aqui é bem no começo do filme, e Gandalf está chegando na Vila dos Hobbits e Frodo vai ao seu encontro, porque estava esperando. Perceba como, na verdade, são poucos os enquadramentos, são poucos os planos. A gente tem uma câmera que pega geral, depois a gente pega o Gandalf em cima da carruagem, depois a gente pega o Frodo, e aí vai trocando. E depois, um pouco mais pra frente, a gente tem de novo uma outra imagem, um outro plano geral, com os dois enquadrados. Mais pra frente, eu vou explicar os tipos mais comuns de planos e as possíveis intenções na linguagem cinematográfica. Para as ações que têm uma continuidade lógica e estão interligadas pela narrativa, mas acontecem em outros lugares, damos o nome de sequência. Pode-se entender também como um conjunto de cenas que conta uma parte da história. Por exemplo, quando Gandalf vai encontrar aquele mago de cabelo branco da ordem lá, que Gandalf pertence, primeiro o Gandalf chega ali, é recebido pelo mago, eles conversam do lado de fora da torre, num gramado, e depois conversam dentro da torre, e depois eles lutam. Tudo isso é uma sequência lógica, tudo isso está interligado. O Gandalf foi encontrar com esse mago para resolver alguma coisa, e teve várias cenas acontecendo, né? Ele foi recebido, essa é uma cena, do lado de fora da torre. Eles conversaram no gramado, é uma outra cena. Eles ainda estão conversando, mas eles estão em outro lugar, que nem quando eles vão para dentro da torre. Depois eles começam a lutar lá dentro. Então são 4 cenas. Que nem eu falei, a cena acontece em lugares diferentes. Mas aqui, elas compõem uma sequência, porque elas estão interligadas na narrativa. Elas têm uma continuidade lógica, que é Gandalf foi resolver um problema com esse mago. Entenderam? A fotografia de um filme não é aquele plano de uma paisagem super bonita, tá? Claro, é sobre isso também, mas vai muito, muito além. Diz respeito a todo aspecto da imagem captada, no sentido da luz e do movimento, da composição e do quadro. Assim como os outros elementos da linguagem cinematográfica, a fotografia ajuda a criar a atmosfera particular do filme, seja ele uma ficção futurista, um drama, um filme de ação ou um documentário, contribuindo, por exemplo, ao dar contexto ao mostrar um lugar da ação, ao evidenciar ações ou emoções dos personagens, entre outras coisas. Os elementos básicos da fotografia são os planos, no sentido de abrangência do quadro e não da unidade do filme, como eu falei mais cedo, e os ângulos e os movimentos de câmera. Agora eu vou apresentar brevemente os mais comuns de cada uma dessas categorias e exemplificar as suas intenções.
Lembrando que cada diretor usa esses elementos de formas variadas. Aqui apenas um padrão, para vocês terem uma noção, beleza? É uma introdução à linguagem. Então, começando sobre plano, eu vou partir daquele que é o mais abrangente, que é o grande plano geral. Ele dá uma sensação de grandeza, ele mostra o todo, o monumental, o vasto. Quase sempre é impossível reconhecer alguma ação ou personagem. Então o foco é, por exemplo, mostrar quão distante é o caminho que o herói precisa percorrer para completar o seu objetivo. Ou, por exemplo, quão grande é aquele lugar em que os personagens se encontram. E isso pode representar, por exemplo, quão sozinho eles estão, ou o quão difícil vai ser o que eles precisam, por onde eles precisam passar, ou quão distante de tudo eles estão. Aqui é quando nós somos apresentados à região de Mordor. Então perceba como a câmera se movimenta de forma a mostrar a magnitude, o tamanho gigantesco dessa fortaleza, a sua grandeza e o seu poder. Já nesse outro momento, mais próximo do final do primeiro filme dessa saga, depois que o grupo se separa, perceba como os dois hobbits estão assim, inseridos no meio dessa imensidão vasta, e como depois de se separar do grupo, eles ficam com um ar um pouco mais de solidão e de perdidos nesse espaço enorme e muito vasto. E perceba também o quanto que eles vão ter que percorrer sozinhos até chegar no seu objetivo lá no horizonte. Prosseguindo, nós temos o plano geral, que ele apresenta o ambiente da ação, ele dá contexto e pode apresentar personagens. Voltando àquela primeira cena do Ferro Velho em Breaking Bad, perceba como os planos nos dão contexto da onde está acontecendo a cena, da onde vai acontecer, e depois nos apresentam os personagens, como eles estão inseridos ali nesse ambiente. Criminosa para uma reunião sobre drogas. Já o plano conjunto, ele apresenta um grupo de pessoas no cenário e permite reconhecer atores e movimentação em cena. A ação não é visualizada nos mínimos detalhes, tendo como caráter descritivo e narrativo, com tendência maior para a descrição. Então aqui você começa a perceber como os personagens, esse grupo, está inserido nesse cenário. Nossa, acho que não recebemos a mensagem sobre o bege. Ah, nós estamos bem. Ah, parece que eu estou vestindo vestido de formatura de 85. Amor, você está linda. Ai, sabe, foi a única coisa que me serviu assim. Ah. Oh, dá uma olhada naquilo. O convite dizia sem presentes. Ah, por favor. Senhor, deixa que eu levo. Obrigada. Não há de quê. Oh, olha só o Elliot. Vamos lá, vamos cumprimentá-lo. Elliot! Oi! Walt! Vocês vieram! Meus parabéns, não perderíamos por nada. Aproximando a câmera mais um pouco, nós temos o plano médio, que ele é um pouco abaixo da cintura, mais ou menos na linha do joelho, até a cabeça, um pouco além. E nessa proximidade, nós conseguimos mostrar um pouco mais de detalhe os aspectos dos personagens para além das ações e suas consequências. A partir daqui, podemos observar como eles reagem e se expressam através do corpo, da linguagem corporal. Esses personagens estão com medo, eles estão tristes, eles estão empolgados, alegres, estão mentindo, estão desesperados, estão se sentindo desamparados, estão com uma sensação de alívio, de poder. Para contextualizar, nesse episódio de Breaking Bad, o Walter já sabe que está com câncer de pulmão e que é grave. Ele sabe também que um tratamento é muito caro e ele decide não fazer o tratamento porque isso vai afetar financeiramente a família dele e que é possível que ele nem sobreviva. Então ele acha melhor não fazer. E isso traz uma mudança muito grande nele. Para vocês terem ideia, esse cara... É a segunda vez que o Walter vê esse cara e ele não suporta esse cara. Esse cara é um idiota com todo mundo de uma forma gratuita, sabe? Ele é um completo babaca.
diferente da primeira vez que ele vê esse cara, agora ele tá diferente. Agora ele é capaz de agir. Observe como plano médio possibilita a gente perceber como o Walter está se sentindo e como ele interage com o ambiente, entendeu? O plano médio permite essas duas coisas. Interação com o ambiente e um pouco como o personagem está se sentindo. Então aqui ele está se sentindo confiante. Ele tem feito tudo de forma muito fria e calculista. Ele sabe exatamente o que ele vai fazer e por que ele vai fazer. Dá para perceber na expressão dele um ar de tranquilidade e até mesmo de alívio misturado com um pouco de poder. Perceba que ele ignora completamente a explosão que acontece no fundo e apenas sai andando. E aí agora nós chegamos no close, que provavelmente é o plano mais conhecido, certo? O close é aquela imagem que mostra algo de perto, geralmente para enfatizar uma expressão do personagem ou deixar evidente algum detalhe, algum ponto específico de uma ação. É muito comum em Senhor dos Anéis o close ser usado para evidenciar onde que o anel está naquele momento, onde ele está sendo guardado e com quem ele está. Aqui, Gandalf percebe que Bilbo tem alguma coisa em seu bolso, porque ele não tira a mão de lá. A câmera mostra Gandalf com uma expressão de dúvida, de incerteza, e depois a câmera revela para onde Gandalf estava olhando. E aqui é mais um exemplo disso que eu acabei de falar, enfatizando onde que Bilbo guardou o anel. Ok, agora falando de close em personagem, voltando para Breaking Bad, antes daquela cena do ferro velho, a gente tem a cena em que o Walter vai no escritório do Tuco, e o Walter vai lá tanto para resolver o que tinha acontecido com o Tuco e o Jesse, como também para fechar negócio, né? E ele vai lá sozinho, enfrenta todo mundo, executa seu plano, é bem sucedido, dá tudo certo, e ele sai de lá, com essa expressão toda séria no rosto, e entra no carro, e aí, já num close, ele bota tudo pra fora. E a gente percebe essa intensidade, como ele tá se sentindo, como essa descarga de emoções é intensa através do close. Mais próximo ainda, nós temos o plano detalhe, que é uma grande aproximação de um objeto, de forma que conseguimos perceber seus detalhes, suas texturas e suas dimensões. Mete a sua mão, Frodo. Está bem frio. O que está vendo? Consegue ver algo? Nada. Não vejo nada. Então, por exemplo, aqui, perceba como esse plano é utilizado para mostrar esses detalhes do anel, essas runas escritas em volta dele. É uma forma de élfico, mas não consigo ler. Ok, então vamos começar a falar de ângulos e perspectivas. Como assim? Isso diz respeito a como a câmera
está posicionada em relação ao cenário, ao objeto, aos personagens. Como assim? Essa câmera ela está reta? Ela está de baixo para cima? Ela está de cima para baixo? Né? Existem nomes para esses posicionamentos e também existem possíveis intenções e como eu falei, significados para cada para o uso de cada um dessas técnicas. Para começar, nós temos o Pongé, que é o nome dado para se referir aos ângulos de baixo para cima. Então, a câmera posicionada para baixo, apontando para cima. Esse ângulo costuma ser usado em situações de imponência, para transferir superioridade de um personagem em quadro. Mostrar como ele é forte, como ele é superior, como ele detém o poder, como ele está no controle da situação, ou ainda, mostrar como o personagem está se sentindo. Quero dizer, ele pode não ser poderoso realmente, mas ele está se sentindo com poder. Nós temos também o contrário disso, que é o contra-plongé, que é quando a câmera está posicionada para cima e apontada para baixo. E isso costuma ser utilizado para diminuir a importância ou mostrar como o personagem se sente incapaz, limitado, preso, fraco em relação a outro, em relação a alguma situação que aconteceu com ele. Ele já foi chamado assim, mas não por você. Por que tem que palpitar sobre o que faço com as minhas coisas, hã? Acho que ficou tempo demais com este anel. Você quer ficar com ele? Viva o bolseiro! Não me tome como um mago de truques baratos! Não estou tentando roubá-lo! E a gente tem também o normal. Quando é nenhum nem outro, a câmera está simplesmente apontada reta. Ela não está nem de baixo para cima, nem de cima para baixo. Ela está reta. Aqui, a câmera está no nível dos olhos. Então, ela estabelece uma relação de igualdade entre os personagens. É um nível normal. Está tudo ok. As partes são equivalentes. Elas não têm diferenças. Uma não é superior à outra. Elas são iguais. Posso fazer uns ovos? Diferente daquela outra cena entre Bilbo e Gandalf, perceba que aqui a câmera está no nível dos olhos, porque eles estão tendo uma conversa normal, de igual para igual. Então, para além da diferença de altura deles, a câmera, naquela cena anterior que eu mostrei, mostra essa diferença entre o Bilbo se sentindo ameaçado e o Gandalf numa posição de poder, exigindo respeito pelo que ele é. Aqui não, aqui está um clima normal, natural. Inclusive, eles estão no mesmo nível, assim, Gandalf está sentado e está no mesmo nível que Bilbo, né? E a câmera acompanha isso. Então, eles estão de igual para igual aqui. Eles estão tendo uma conversa entre amigos, normal mesmo. Sim, sim. Ele gosta muito de você. Eu sei. A gente tem também a câmera subjetiva, que é a perspectiva do personagem, e assim a gente acompanha as ações de acordo com o seu ponto de vista. Mostra como o personagem vivenciou um acontecimento nos colocando no seu lugar, gerando uma certa empatia e também uma imersão naquela realidade. A gente fica um pouco mais próximo, se sente mais inserido na obra. Agora, para exemplificar a câmera subjetiva para vocês, eu trago dois trechos do filme Um Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças, onde, no primeiro, Joe está indo no consultório fazer a leitura, o escaneamento das lembranças que ele tem de sua ex, para depois apagar. Perceba aqui que quando o rapaz coloca o globo de neve na bandeja, a câmera mostra de uma perspectiva diferente. Seria como se Joe estivesse olhando para aquilo lá. E da mesma forma, depois, quando ele dá a explicação, a gente vê ele de um outro ângulo, também segundo a visão do Joel. Aqui, quando eles estão dentro da cabeça do Joel, ele tenta acordar desse sonho que ele está tendo, e de fato ele consegue uma hora. Tá bem, quer que eu acorde? Tá bem, ótimo, tá legal. Muito bem, lá vai. Vai ficar feliz se eu tentar? Vou tentar bem forte. Vamos lá? Foi uma ótima ideia. Aqui. E perceba como a câmera cria essa sensação de que ele está acordando, né? A câmera imita o ponto de vista dos olhos. Exatamente assim, como se estivesse acordando agora. Então a visão um pouco borrada, que vai melhorando com o tempo, entendeu? Cria essa sensação e nos deixa mais imerso nessa narrativa. Consegui me mexer. Bom, essa não é mais...
Mais uma das profecias egoístas do Joel. Ok, então podemos começar a falar sobre movimentos de câmera. E aqui eu queria já deixar uma observação que é tilt e pan não são movimentos de câmera propriamente dito, porque a câmera está presa no próprio eixo, ela não sai do lugar. Então não tem como ser um movimento de câmera. Mas eu quis deixar aqui porque são técnicas mais fáceis de serem feitas que podem ter um significado narrativo parecido com as técnicas mais difíceis de serem executadas. Então, se você estiver interessado em começar a fazer algum conteúdo com o que você tiver na mão, você consegue fazer um tilt e uma panorâmica com a câmera presa no tripé. Vai ser mais fácil do que fazer um traveling e um pedestal, por exemplo. E você pode ter uma contribuição para a narrativa muito parecida. Então vamos lá, começando pelo pedestal, que está junto com o tilt up e o tilt down. Ambos consistem em movimentar a câmera de baixo para cima ou de cima para baixo, né? A maior diferença que ocorre é que o tilt, a câmera se move no seu próprio eixo, que nem eu acabei de falar, né? Então a câmera está parada e ela faz esse movimento ou esse movimento. Esse aqui é o tilt down, esse aqui é o tilt up. E o pedestal, a câmera realmente sobe, né? Ela pode manter o mesmo alinhamento, né? O mesmo ângulo, ou ela pode variar. Aí, na verdade, ela vai estar misturando, né? um pedestal com um tilt. Mas, enfim, o pedestal é ela subir e o tilt ela está no mesmo lugar, ela só se movimenta, só aponta para cima ou aponta para baixo. Mas, de qualquer forma, os dois podem ser usados, por exemplo, para enfatizar o tamanho de um personagem, ou quão alto e descomunal é um objeto, ou apresentar o espaço num plano geral, por exemplo. O pedestal é tecnicamente um tanto mais difícil de ser feito, principalmente sem equipamentos. Mas só para que a explicação fique um pouco mais fácil, eu queria dar o exemplo de um drone que sobe enquanto ele está gravando, e sobe em linha reta. Esse é um movimento de pedestal. Já o tilt, quando você tem a câmera no tripé e você sobe ela, aponta ela para cima, você está fazendo um tilt up. Se você pega essa câmera e aponta ela para baixo, você está fazendo um movimento de tilt down. Minha velha espada ferroada. Mas quando você pega essa câmera no tripé e movimenta ela da esquerda para a direita, ou da direita para a esquerda, você está fazendo uma panorâmica, que assim como o tilt, ela pode ser usada para apresentar o ambiente, ou ainda também dar um certo dinamismo, se for feito de forma mais rápida, intercalando entre cortes. Isso é mais comum em filmes de ação. Lacuna, bom dia? Não, eu lamento, essa oferta venceu depois do ano novo. Sim, claro, podemos. Glenn, deixa eu te levar em casa. Suma da minha frente, seu bicha! Olha só isso aqui. Tá tudo desmoronando. Estou apagando você e estou feliz. Você me apagou primeiro. Não acredito que fez isso comigo. Droga! Glenn, você me ouviu? Pela manhã você terá sumido. O final perfeito para esta porcaria de história. Tem alguma coisa errada quando uma garota se sente atraída por mim? Isso é um problema? Não, eu acho engraçado. Tá, e quem você acha mais bonito? Eu ou esse cara? Patrick, vamos nos concentrar, cara. Lembra a garota que a gente fez a semana passada? Aquela. Dos bonecos de batata. Aquela garota? É. Ela é namorada desse cara aqui. Quer dizer, era. Era. Nós cuidamos disso. Ah, oh, meu Deus. E por último, nós temos o traveling, que pode ser tanto movimentando a câmera para frente ou movimentando a câmera para trás, aproximando ou se distanciando do objeto. E isso pode ser usado, por exemplo, para evidenciar a reação instantânea de um personagem a uma ação, criando um suspense ao chamar a atenção para alguém ou para alguma coisa.
Muito silêncio. É uma viagem de 4 dias até o outro lado. Vamos esperar que nossa presença passe sem ser notada. Não me lembro deste lugar. Estamos perdidos? Não. Acho que estamos. Shhh. Gandalf está pensando. Merry. O quê? Eu estou com fome. Tem alguma coisa ali embaixo. Eles estão vindo. Isso é parecido, mas tecnicamente diferente, ao ato de dar zoom na imagem através da câmera. É a mesma coisa que o tilt e o pedestal. O zoom não é um movimento de câmera, mas ele é mais fácil de ser feito tecnicamente. Ele tem algumas outras especificações técnicas que acontecem com a imagem que não acontecem com o traveling. Mas, enfim, o uso pode ser praticamente o mesmo. Então, por enquanto é isso, pessoal. Agora eu volto ao vivo com vocês para esclarecer qualquer dúvida e também conversar, bater um papo. Mas já adianto que semana que vem vou trazer alguns elementos da arte e do som e como que eles podem ser usados, da mesma forma que a fotografia, para criar intenções e comunicar, criar mensagens dentro de uma obra audiovisual. Beleza? Eita! Acho que temos aí em mãos inúmeros conceitos e palavras que nos ajudarão a desenvolver algum produto cinematográfico. Mas vamos voltar com o Gabs aqui para eu tirar algumas dúvidas. Bora lá, Aninha. Ô, Gabs, então, todos esses nomes que você traz, você falou que era mais a dimensão da fotografia. Eu fiquei pensando, quando a gente vai propor algum produto cinematográfico. Então, quem faz essa questão de organizar os planos, organizar as câmeras? Como que se dá esse trabalho? Numa estrutura mais completa, numa estrutura tradicional, esse trabalho fica sob a responsabilidade do diretor de fotografia, né? Que decide quais câmeras vão ser usadas, quais lentes, em quais momentos. Junto com o diretor geral do filme, ele conversa para entender melhor quais as intenções que o diretor quer passar, e transmite isso para a fotografia, né? E aí que ele cria esses momentos. Ah, então aqui vai ter um traveling, aqui a gente vai aproximar e vai, enfim, para mostrar a reação do personagem, que nem eu acabei explicando aí. Entendi. Eu acho que você poderia explicar um pouco como se organiza, porque, por exemplo, daí tem uma pessoa que escreveu a história. Uhum. E aí tem uma pessoa que faz a fotografia. Que às vezes essa pessoa é a mesma, às vezes não sei. Pode ser a mesma. Uhum. Eu queria pedir para você dar uma geral assim pra gente também, que dessa. Em que parte do processo, né, dessa equipe que se encontra esse processo da fotografia. Mas se você pudesse falar um pouquinho de maneira geral a equipe, a estrutura, assim, para a gente entender um pouco. Beleza. Então, assim, numa estrutura ideal, né, claro que
principalmente aqui no cenário brasileiro, a gente às vezes não trabalha com essa estrutura, né, por questões de limitação e tal, às vezes a gente acaba juntando funções e tal, mas vamos lá. O que também está super ok. Normalmente a gente tem a figura do roteirista, quem vai criar a história ou adaptar, né, às vezes se for um livro ou alguma coisa, vai adaptar para o cinema. Ele escreve o roteiro, ele cria a história, né, enfim, a história daquele filme, e ele passa isso, a grosso modo, né, ele passa isso para o diretor do filme, que vai pensar, vai dar um refinamento, vai pensar em como que ele pode trabalhar em cima disso e incluir a visão dele em cima desse roteiro. A partir daí, começa a expandir mais a equipe num período que a gente chama de pré-produção, que é a preparação para as filmagens desse filme, né? Aí, nesse momento, o diretor, junto com o produtor, que vai ajustar tudo, colocar todos os fatores, todos os elementos chaves para que o filme aconteça, é a figura do produtor que vai pôr isso no momento certo, no lugar certo, né? Então, o produtor, por exemplo, ele vai pegar, vai chamar um diretor de fotografia, vai chamar um diretor de arte, vai colocar junto com o diretor esses três elementos, que são o tripé artístico do filme. Eles vão conversar, o diretor vai passar a visão dele do roteiro para os diretores de fotografia e o diretor de arte, e esses, por sua vez, vão fazer a própria leitura do roteiro e identificar em que momentos eles, como que eles podem colocar através, né, dos elementos cinematográficos, as suas próprias intenções, a sua própria leitura daquela obra, né? Pode falar. Aí, ô tio, nessa questão do... Então, eu fiquei pensando no exemplo que você trouxe, esses exemplos aí do... Então, assim, o diretor tá lá. Então, nessa parte do Gandalf, ele vai precisar tá falando tal coisa, vai derrubar tal coisa, vai acontecer isso. Uhum. E aí o diretor de arte e o diretor de fotografia precisam pensar como que eles vão dar essa visão. Exatamente. Tipo, isso aqui é um elemento muito importante pro roteiro. Tá, então, o diretor de fotografia, ele vai pensar qual que é a melhor forma de eu realçar isso, ou como que eu posso trazer o impacto que isso merece, né? Se for a questão, né? Como que, que nem naquele exemplo lá que a câmera mostra e vai andando e mostra a fortaleza lá na região de Mordor, né? Que é onde vai acontecer várias coisas lá. Ali é onde é tipo o covil do vilão, entendeu? Então, como que a fotografia pode reforçar isso e mostrar que ali é onde está... Não onde está o problema, entendeu? Mas mostrar que ali é um lugar onde se concentra todo o mal e tal, e que ali é um lugar sombrio e tenebrão, e que muito forte, que exerce um poder muito grande, né? Então, por exemplo, mostrar ali, reforçar a dimensão daquilo lá, né? Esse, no caso, foi feito em computação gráfica, né? Mas ainda assim, pode se aplicar também os conceitos da iluminação, que eu acabei não trazendo muito, por ser uma coisa um pouquinho mais avançada, né? Então, e também já vai pegando um pouquinho ali para a arte, no que tange, por exemplo, né, o aspecto estético ali das cores e da luz, entendeu? Então, com certeza também ali nesse momento foi conversado com o diretor de fotografia, como que é o clima ali desse lugar, como que ele deve ser representado para passar essa impressão, entendeu? Sim, por isso que tem essa noção de como que as câmeras vão estar posicionadas, de como que é importante. E tudo, e cada cena que a gente vai vendo, a movimentação de câmera, ela é uma filmagem, né?
diferente. Sim. Você, no processo de produção do filme, você acaba decompondo ali e dividindo em vários fragmentos, né? Que por isso que eu trouxe no começo, né, o entendimento de plano, de sequência, de cena, né? Porque muitas vezes quando a gente está assistindo, a gente, mesmo quem, principalmente quem não tem um olhar muito treinado, ele não percebe essas coisas assim, ele só está imerso ali e ele vai, ele é guiado, né, através da narrativa. Mas quando a gente vai produzir, a gente fragmenta isso e a gente filma, às vezes ali nem é o mesmo lugar, né? Às vezes fisicamente a gente nem está no mesmo lugar gravando algo que pertence à mesma cena. Entendi. É igual você mostrou aquela questão do Gandalf com outro rapaz lá de cabelo branco, que é a mesma cena, mas eles estão passando por vários lugares. Exatamente. Sim, entendi. Eu acho que, por enquanto, seria um pouco as minhas dúvidas. Eu fiquei pensando, assim, conforme você foi passando as palavras, eu fiquei tentando encontrar como que elas se organizariam assim mesmo, né? Talvez no texto. Para mim ficou um pouco difícil, que eu ainda estou me apropriando desse ramo. Você teria alguma dica, assim, tem documento fácil? Como que a gente pensaria um... Eu quero montar um plano agora, eu quero saber como que é o trabalho material, né? De um diretor de arte de fotografia. Será que a gente encontra esse material? Como que é? Eu posso dar uma pesquisada, mas quando o diretor de fotografia pega para fazer o trabalho, ele, primeiro que é uma coisa assim, muito conceitual e tal, né? Fica muito no campo das ideias, mas em algum momento ele precisa botar isso no papel para poder transferir isso para as outras pessoas, inclusive da própria equipe de fotografia. Então, um documento da direção de fotografia, por exemplo, é um storyboard, que é onde ele vai realmente botar as ideias que ele teve no papel. Então, ele faz uns desenhos, às vezes bem simples assim, mas que já sirva para mostrar qual que vai ser o enquadramento, qual que vai ser o ângulo, o que que vai estar em primeiro plano, né, mais próximo da câmera, o que que vai estar no fundo, e aí você vai já construindo essas intenções de uma forma visual antes de sair para a gravação. Isso daí é possível de encontrar, assim, na internet e tal. Eu posso acabar trazendo na semana que vem, talvez, se achar interessante. Se você puder trazer um pouco na hora que a gente for retomar a oficina de hoje, né? Porque é sempre importante a gente falar do que foi passado no primeiro episódio. E aí eu acho que seria legal pra gente visualizar mesmo como que, né? Como que se estrutura, como que eu coloco esses nomes, como que eu organizo as cenas, os planos e as câmeras, em que momento será que eu consigo organizar isso, né? Sim. Eu tentei é um conteúdo muito denso, né? Eu tentei trazer de forma bem sucinta e tal, e eu entendo que pode ter ficado um pouco confuso. Principalmente para quem ainda está chegando agora e tal, mas de qualquer forma também é um primeiro contato, assim, né? A pessoa que tiver interesse e, tipo, eu quero ser um diretor de fotografia, aí é partir para mais estudo e tal, e assistir muito filme também, conversar com bastante profissional mesmo, fazer curso, pegar na câmera, sair praticando, entendeu? Legal. Com certeza, só essa questão de entender, né, mesmo, alguma coisa que consiga ver as palavras ali construídas, né? Mas eu acho que nesse sentido de trazer os conceitos foi super interessante para ir abrindo mesmo esse campo para a gente entender como se constrói, né? Essa questão de plano, de cena,
de sequência, e aí os posicionamentos das câmeras, como que a gente vai filmar isso daqui, que impressão que a gente vai estar querendo passar. E já nesse sentido, assim, que você falou, conversando com outras pessoas, né, para saber mais sobre isso, para quem estiver assistindo, como que as pessoas podem entrar em contato com você? Pode entrar em contato comigo, pode ser pelo Facebook mesmo, eu tô como Gabriel Dantas. Se quiser me mandar um WhatsApp também, fica à vontade. Tudo bem eu passar meu número aqui? É suave? Eu acho que é tranquilo. Então, beleza. Ah, eu acho que sim, eu só peço para a pessoa se identificar. Mas vamos lá, o meu número é 14-99108-7997. Eu costumo ter tempo aí que eu consiga responder as pessoas e tal. E estou aberto a receber mais dúvidas e tal. E qualquer coisa também, dar um encaminhamento e fazer a ponte entre alguns contatos e tal, com, enfim, alguém que possa ter mais propriedade no assunto, né? A experiência que eu tenho aqui é de conversar justamente com profissionais, com diretor de fotografia e tal, e ir entendendo um pouquinho, e eu quis compartilhar essa noção, assim, com vocês todos. Uhum. Sim, valeu. Acho que dá para puxar um caldo bem grande para conversar aí com você sobre mais detalhes. Bom, eu acho que por hoje eu preciso estudar mais sobre isso para poder acessar aqui o conhecimento, mas eu acho que por hoje a gente conseguiu aprender algumas coisas sobre a linguagem cinematográfica. Você poderia lembrar a gente como que vai ser semana que vem? Tá, então semana que vem eu vou falar sobre os aspectos da arte, da direção de arte, né? Então, brevemente aqui, eu vou falar sobre cenário, sobre figurino, sobre maquiagem, sobre o uso das cores, né? Quais são as intenções, e sobre o som também, né? A trilha, os efeitos sonoros, e por exemplo, também até mesmo como o silêncio pode ser usado para acrescentar alguma ideia ali na obra, né? Nossa, sim, muito bom. Então, por enquanto é só. Você gostaria de fazer suas despedidas? Putz, eu não tô acostumado a estar na frente das câmeras, cara, dou uma travada. Mas vamos lá. Eu agradeço pelo espaço, né? Eu tenho... O objetivo aqui da oficina é ajudar quem está interessado em começar e tal, ou quem, né, seja para produzir o seu próprio material, né, através do que a pessoa tiver na mão, sabe? Tipo, às vezes você tem uma ideia na cabeça, não sabe muito bem por onde começar ou como fazer, e sei lá, mesmo que você tenha só um celular, você pode começar a estudar assim e ir aplicando alguns conceitos, sabe? Eu espero ter contribuído aqui com umas noções básicas de alguma coisa, espero que isso agregue em qualquer coisa que você vá fazer. E também para quem gosta de assistir filme só, mas não pretende fazer nada de fato, mas que quer poder entender um pouco mais e tal, também espero que essa oficina e a da semana que vem acrescente algo no repertório para que facilite que você tenha outros entendimentos e tal, porque no cinema nada é por acaso, assim, sabe? Tudo que tá lá, tudo que aparece em cena, foi algo que foi pensado e elaborado por uma equipe de pessoas, entendeu? E tem, possivelmente tem um significado, entendeu? Ou você consegue abstrair e pegar algum entendimento sobre aquilo. E é um exercício muito bacana de ser feito também. Uau! Inspirador, Gabs. Bom, Gabs, até semana que vem, a gente se vê com a segunda parte da sua oficina. E a Escola de Artes vai ficando por aqui hoje, essa semana que nós tivemos uma oficina de produção cultural e uma oficina, o começo da oficina do Gabs, de linguagem cinematográfica.
ambas trazendo muitos elementos para a gente poder pensar a cultura, poder se encontrar na cultura, poder entender um pouco do fazer artístico nessas dimensões da produção cultural. Tanto na dimensão das estruturas de organizar um financiamento, um coletivo, um grupo, um festival, até a gente ter um produto audiovisual, que é o caso da oficina de hoje, que o Gabriel nos trouxe. Por enquanto, é isso. Semana que vem tem mais, segunda, terça e quarta-feira. Segunda e terça nós temos a oficina de expressão corporal com o Caio. E quarta-feira a gente volta aqui com o Gabriel para passar essa segunda parte da oficina de linguagem cinematográfica para a gente. Escola de Artes vai ficando por aqui. Boa noite. Fema TV, é hora da gente se ver. Tchau.